Fala galera, beleza? Estou aqui para mais um vídeo de manhã para gravar aqui o último episódio aqui da série do Talking Crew, né? O último episódio e uma entrada de um outro episódio, porque agora vai estar da Ângela. E da Ângela vai entrar. E quando entrar, vai ser tipo placar tudo de novo. Eu vou completar todos os placares até aí a série vai acabar de verdade, né? Então bora lá. Mas antes de nada, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. Não. Você tem uma cobertura de 50 mil reais. Desculpa, galera, anúncio, né? Então bora lá. Bora nessa. Eu consegui pegar aqui. Por incrível que pareça, só deu 2 itens. E bora lá. Go. Vai começar. O cara não percebeu que eu tô de jet ski de cavaleiro. O cavaleiro empurra os outros. Ai, velho. Bati. Velho. Vai ficar difícil pegar o top 5 assim. Pegar o top 1, né? Na próxima eu vou de bigorna. O cara se recusou pelo negócio. Nossa, o jeito que parece que não tem lugar. O jet ski parece que não quer andar, não. Tem de top 6 agora. Bora de bigorna. Só porque eu tô chegando perto. Se eu desativar a internet, eu quero ver quem vai ganhar de mim. Vai, fica perto da bigorna. Oi. Ai, quase, velho. Essa daqui tem muito ganhar. Agora esse aqui é tudo platina. Bora lá, já correndo corridão, agora é gigante. Só vem perto do gigantão. Puxa, velho, o que aconteceu agora? Se não tivesse minerável, eu acho que tinha feito. Velho! Mano, tava pertinho do final. Eu desliguei agora a internet e agora eu vou ganhar isso daqui. Tô ficando com os jogos que falha agora. Velho, não acredito, velho. Quem faz isso?
Foi. Bora. Quase, velho. Foi, aleluia. Obrigado a Deus, Pai. Quinto, bora. Bora que a gente tá criando. Nossa. Eita, agora eu vou ganhar esse bicho. Ganhamos, doido. Você é doido, doido. Vou entrar pro tropa 3 agora. 3. Quer ver? Bora, Bill. Bora, subir, Bill. Velho, eu tô cansado. Bora, Bill, velho. Tanto dia no meu juízo. Bora, Bill. Por favor. Agora corrida veloz. Tem que ser veloz essa daqui, né? Arrancada boa. A lampinha. Olha aí embaixo. O cara não aguentou a velocidade. Aqui é muita velocidade, coisa veloz. Agora acho que é maratona. Quando a gente ganha o segundo lugar, tipo, a gente não upa nem digita, a gente fica no mesmo lugar. Bora lá. Mano, por favor, deixa eu passar de você. Eu preciso perguntar. Já deixou mesmo. Esse zigue-zague, em vez de atrapalhar, ajuda, tá bom? Galera, se você ajuda, atrapalhar, você está totalmente errado. Nossa, velho, eu pensei que eu ia bater. Finaliza uma corrida. E tome, épico. Engula, meu épico. Chegamos no top 3, velho. Chegamos. Top 3, aí vamos nós. Será que dá pra pegar o top 3? Deixa eu jogar mais uma corrida, galera. Se eu ganhar, se eu não ganhar, tá bem, eu ganho. Pronto. Vivemos em paz. Que saco, velho. Os caras tá fazendo de tudo pra me bater. Eu gosto de ficar em último, porque se a gente pegar o power up em último, tem mais chance de alguém coisa pra ajudar a gente do que pra atrapalhar. Tipo o X2. X2 também ajuda, mas pra mim eu não preciso muito. Ganhamos segundo, né? Tá bom, galera, esse foi o vídeo. Fico top 3 mesmo, porque eu já tô com medo de jogar mais uma coisa da Valorant. Tá bom, galera, no próximo vídeo eu pego o top 1, né? Nesse vocês viram que filme tá arrancado, foi muito arrancado. Já deixa seu like, se inscreva no canal, ative o sininho pra não perder mais nenhum vídeo. E
Comenta aí se você já pegou o top 1 ou pegou já o Grande Dragão Vermelho, né? Porque o jet ski do Dragão Vermelho. Se você pegou, se você comenta aí se você já pegou o top 1 e já pegou esse jet ski, que é muito roubado mesmo, galera. Então, esse foi o vídeo e falou. É nóis. No próximo vídeo vai ser V3 Arena, tá?